Irmãs queridas, irmãos queridos, eu vos saúdo em nome de nosso Senhor Jesus. Graças à misericórdia do Mestre querido, aqui estamos nesta segunda-feira para realizar mais um culto do seu Evangelho, realizando isso com alegria no coração, porque estamos falando de boas novas de alegria, de esperança, de consolo. E é isso que nós queremos fazer com que vocês sintam refletidos no nosso coração. Eu sou como um farol que apenas transmito a luz que os espíritos amigos, com piedade de mim e de tantos outros oradores, fazem com que transitem pelo nosso pensamento, pelas áreas físicas do cérebro e se exalem pelos lábios, para que vocês entendam melhor. Com a mansuetude do Cordeiro, como disse a veneranda benfeitora Joana de Ângeles, é claro que nós nunca podemos ser os perfeitos imitadores de Jesus. A veneranda benfeitora Joana de Ângeles ressalta em um dos seus livros que o maior imitador de Jesus que teve na Terra foi São Francisco de Assis. Nós queremos e desejamos ser imitadores de Pai Francisco. Isso para nós é muito importante. Por isso, em nome de Jesus, em nome de nossa irmã Joana de Ângeles, em nome do querido professor Eurípedes Bassanufo e de todos esses espíritos amigos que nos ajudam nesse instante e nos acompanham, nós queremos desejar a vocês muitas luzes no dia de hoje, que vocês possam acolher em seus corações as sementes que nós vamos semear, que está inserida no Evangelho segundo o Espiritismo desta manhã, que nós vamos mostrar para vocês. O Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 25, nos itens 1, 2, com o subtítulo Ajuda-te a ti mesmo, que o céu te ajudará. E esse capítulo foi comentado pela veneranda benfeitora Joana de Ângeles no livro Jesus, o Evangelho, a Luz da Psicologia Profunda, na página 207, com o título A Busca. Lembrem-se, a busca é sobre o que nós vamos falar. O capítulo do Evangelho, Buscai e Acharei. Portanto, já falei com vocês, já até me ofereceram para me dar um de presente, mas esse já me acompanha aqui há muito tempo. Comprei em 2000, então 20 anos, companheiro fiel de nossa cabeceira, de nossas orientações, eu aprendi a amar o Evangelho, a ver a sua luminosidade, a entender com mais facilidade com o pensamento da veneranda benfeitora Joana de Ângeles, a quem eu devo muito por isso. Portanto, nós vamos começar com o Evangelho segundo o Espiritismo, item 1, que é do Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículos de 7 a 11. Item 1. Jesus nos mostra procedimentos a realizar. Jesus prevê o futuro e nos dará todas essas orientações para que nós não nos desviemos do caminho que devamos escolher. Ele nos prepara para nós distinguirmos o que é útil e o que é necessário materialmente. Portanto, vamos ao item de número 1, quando ele diz: Pedi e se vos dará, buscai e achareis, batei à porta e se vos abrirá, porquanto quem pede, recebe, e quem procura, acha, e àquele que bate à porta, abrir-se-á. E faz um questionamento: qual homem dentre vós que dá uma pedra ao filho que lhe pede um pão, ou, se pedir um peixe, dar-lhe-á uma serpente? Ora, se sendo maus como sois, ele já sabia a característica, porque nós, há 2021 anos, se hoje a humanidade ainda apresenta características de periculosidade, de orgulho, vaidade, imagine na época de Jesus como nós éramos. Por isso ele falou com uma qualidade de característica moral. Não foi para ressaltar erro de ninguém, mas para fazer sacudir, para termos
porque eles, vamos dizer, nós estávamos lá, tivéssemos consciência do nosso estado moral. Ora, se sendo maus como sois, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, não é lógico que com muito mais forte razão vosso Pai que está nos céus dê os bens verdadeiros aos que lhe os pedirem? Olha aí, nós chamamos, a pergunta é clara. Quais são esses bens verdadeiros? Nós devemos pedir somente os bens verdadeiros. Devemos pedir, portanto, esses bens. Mas é preciso que nós identifiquemos quais são esses bens. E vamos encontrar aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo de número 5, quando nosso irmão Allan Kardec redigiu, no item 5, do ponto de vista moral, as palavras de Jesus significam: pedi a luz que vos clareie o caminho e ela vos será dada. Pedi forças para resistirdes ao mal e as tereis. Pedi assistência dos bons espíritos e eles virão acompanhar-vos. Pedi bons conselhos e eles não vos serão recusados. Batei à nossa porta e ela se vos abrirá. Tal o sentido das palavras de Jesus: buscai e achareis, batei e abre-se-vos-á. Vamos então agora ao Evangelho segundo o Espiritismo, nesse mesmo capítulo 25, mas vamos no item 6. Vamos observar agora, fazer reflexões, quantos apelos elencados Allan Kardec colocou aqui, Jesus nos estimulando ao procedimento para não nos apegarmos às coisas materiais, mas observarmos qual é o mais importante para a nossa existência, que são os tesouros do céu, que nós devemos acumular lá, acumular aqui, que representa aqui construir o reino de Deus dentro de nós. Eu vou ler para vocês porque é emocionante. Olha o primeiro conselho: não acumuleis tesouro na terra. E vocês já sabem o conteúdo: os ladrões roubam, as sarnas destroem. Acumuleis tesouros no céu, porque lá estará sempre valorizado. Acumulai tesouros no céu. Aí vocês dizem, mas como é que pode, Ari? Olha, acumular tesouros da paciência, da tolerância, da humildade, da maior capacidade de amar e de perdoar. Isso são tesouros inalienáveis que nós podemos oferecer sempre, não se esgotam nunca, porque patrimônios do reino que está sendo construído dentro de nós. E ele faz uma exemplificação: porquanto onde está o vosso tesouro, aí está também o vosso coração. Agora vem uma coisa linda: quando ele embevecido, parece que a gente pode até imaginar ele às margens do lago de Cafarnaum, ele dizendo isso: olhai os pássaros no céu, observai, eles não semeiam, não ceifam, nada guardam em celeiros, mas vosso Pai Celestial os alimenta. Vocês não são muito mais valiosos do que os pássaros? Olha que representação maravilhosa, encaminhando justamente para essas reflexões, para análise, para nos valorizarmos e não nos apegarmos às coisas da matéria. Ainda no item 6, esse que fala dos pássaros, olha como ele esclarece aqui: buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, que todas essas coisas que vocês querem serão dadas por acréscimo. É isso que nós precisamos observar. Eu trouxe aqui para vocês uma das coisas mais lindas que eu tenho aqui, o livro da professora Amélia Rodrigues, de 1969. As páginas já estão soltando de tanto velhinho. Aí você diz: o Ari, está faltando dinheiro para você comprar outro? Não, esse aqui tem um valor sentimental muito grande. Olha aqui, autografia de Divaldo Franco em 24 de outubro de 1977. Aqui nós vamos verificar num capítulo aqui maravilhoso que nos fala sobre o templo de
a família de Betânia. Vocês podem ler. É lindo. Mas antes desse capítulo é que tem esse texto que eu vou ler para vocês, no capítulo anterior. Amélia Rodrigues, primícias do reino. O povo era o seu rebanho, quer dizer, o rebanho de Jesus. Para esse rebanho, ele viera dar a vida. Ele experimentava, porém, um sofrimento atroz, porque o povo não o compreendia. Era o sofrimento que decorre do amor desdenhado, desprezado. Vocês viram que Jesus passava? Por isso que sempre eu sigo as orientações de Santo Agostinho. Quando ele diz, e isso está lá, observação, nos escritos dele, no Evangelho, nós temos isso todas as noites, verificar, fazer uma avaliação do nosso dia, quanto de bem nós fizemos, quantas lágrimas nós enxugamos, quantas coisas nós não fizemos porque nós dominamos as nossas inclinações negativas. Tudo isso para dar alegria a Jesus. Essa deve ser a nossa observância, a nossa meta. Porque o que ele orientava era com amor. O povo era o seu rebanho, diz Amélia Rodrigues. Para esse rebanho, Jesus veio dar a vida. Ele experimentava, porém, um sofrimento atroz, porque o povo não o compreendia. E nós, será que nós estamos já compreendendo Jesus para seguir os conselhos que ele nos oferece, que é para a nossa felicidade? O povo não compreendia, porque ele tinha um sofrimento que decorre do amor desdenhado. Em Mateus, no capítulo 11, versículos 28 a 30, eu trago para vocês uma passagem que eu sempre me refiro a ela em vários estudos. É uma orientação linda que Jesus dá para nós. Eu vou repetir, Mateus capítulo 11, versículos 28 a 30. Vinde a mim, todos vocês, em vez de dizer todos vós, eu vou misturar para que vocês entendam melhor. Vinde a mim, venham a mim, todos vocês que estão aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Olhem que ele não está prometendo a cura, ele está prometendo um alívio. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei comigo, que sou brando e humilde de coração, e achareis repouso para as vossas almas, pois é suave o meu jugo e leve o meu fardo. Quantos ensinamentos nós temos aí para absorver. Tomai sobre vós o meu jugo, daqui a pouco nós vamos saber o que é jugo, e aprendei comigo. Olha o que ele diz que nós devemos aprender com ele. Aprendei comigo que eu sou brando, calmo, sereno, educado e humilde de coração, sem orgulho, sem vaidade, sem soberba. E aprendendo a brandura e a humildade de coração, nós acharemos repouso para as nossas almas, a paz, a serenidade, pois suave é o meu jugo e leve o meu fardo. E o que é jugo? Jugo é um vínculo de submissão, é um preito de obediência. Obediência a quê? Obediência à lei de amor. Se nós obedecermos à lei de amor, não vamos fazer mal mais a ninguém. De hoje em diante não faremos mal a ninguém, porque estaremos submetidos à lei do amor, obedecendo, amar o próximo como a si mesmo, fazer aos outros aquilo que gostaríamos que os outros fizessem conosco. E o que é fardo? Fardo representa uma carga, um volume, impõe como dever o amor e a caridade. Portanto, obedecer à lei de amor, não fazer mais mal a ninguém, e dever de praticar o amor e praticar a caridade. Isso é que nos trará a felicidade. Por isso que o povo não entendia e ele sofria tanto. E eu peço a vocês, como eu peço ao meu anjo da guarda, aos espíritos amigos, que me ajudem, porque Jesus sofreu pelo amor desdenhado, não aceitar nem absorver os conhecimentos dele. Não vamos fazer isso de novo. Vamos mudar o nosso procedimento. Joana de Ângeles, no livro Jesus e o Evangelho, à luz da psicologia profunda, na página 207, ela diz aqui,
Enquanto o bruto, rústico, contenta-se com o essencial para a existência, comer, beber, dormir, aquele que pensa, aspira, deseja a mais significativas realizações que ultrapassam os impositivos automatistas do fenômeno orgânico, ultrapassam as necessidades automatísticas da fome, da sede, do sono. Aquele que pensa, deseja a mais significativas realizações que ultrapassam os impositivos automatismos do fenômeno do nosso organismo. Olha que coisa que nós devemos observar. Na página 208, ela diz aqui: antes, porém, de ser empreendida por alguém uma busca, torna-se necessário que saiba o que deseja e para qual finalidade o deseja. Saber o que deseja e qual é a finalidade a que deseja. Me lembrei agora de uma história muito interessante, de um fato ocorrido comigo quando eu era professor de português na área de gramática no Galileu. Era o pré-vestibular e é uma época em que os alunos ficam sempre assim, agitados, nervosos, estudando muito, tem muitos sonhos. E às vezes o maior medo é o Enem, era o vestibular, e as coisas assim ficavam. Um dia, quando terminou a aula, um casal de jovens, ele, namoradinho dela, ela também, vieram me procurar. Ela estava com os olhos lacrimejando. E eu conversei com ela, o que é que se tratava, ela soluçando sem poder falar, e o rapazinho muito solícito, amava, como se fosse um reencontro de outras reencarnações. Eu vi assim, um casal assim, olha, que parece que Deus colocou junto para reiniciar uma nova reencarnação. Ele, preocupado com ela, falou: professor, ela tem muito medo do vestibular. Ela deseja fazer medicina, mas há 3 anos que ela vai, na hora, ela pontua enfermagem. E aí, já perdeu 3 vestibulares. Aí eu falei: tá bom, eu compreendi. Aí perguntei a ela: menina, é verdade isso? Você quer realmente fazer medicina? Quero. Olha o que eu fiz, foi eu que segui Joana. É preciso saber o que é deseja. Você deseja fazer medicina? Desejo. E para que você deseja fazer medicina? Ah, o meu sonho é trabalhar com crianças. Eu conheço aquela instituição Médicos Sem Fronteiras, olha, atendendo crianças lá naquelas guerras, crianças com deficiente, crianças sofrendo. Eu quero, aqui em Itabuna tem o Manuel Novaes, eu já estive lá olhando, aquilo ali me toca aqui dentro, tem algo em mim, que a minha missão é na pediatria, e eu quero realmente fazer medicina. E por que é que nesses 3 anos você optou pela enfermagem? Ele disse: ah, professor, porque na hora eu fico com medo de não passar e vou optar por enfermagem. E aí eu perco. Vamos analisar. Você sabe por que é que você perde? Porque no íntimo, olha, seu coração, seu pensamento estão voltados para a medicina. Não é enfermagem que você quer. Então você mesmo se autobloqueia e você perdeu já 3 vestibulares. Tenha coragem. Se estiver escrito nas estrelas que o que você está sonhando de querer ser médica, pediatra, vai acontecer, mas é preciso que você tenha ação. Você busque, como disse Jesus, peça e você vai obter. Peça Dr. Bezerra de Menezes. Você já viu falar dele? Não, professor. Eu tinha um retratozinho, mostrei para ela. Peça foi considerado o médico dos pobres. E uma vez eu contei para elas, para eles dois, olha, ele passou a receita, a senhora não tinha como comprar o remédio, ele tirou o anel de formatura e deu para essa pessoa comprar. Então vocês vejam quanto caridoso ele era, peça a ele, está aqui, mostrei, ele é um velhinho até simpático, pois é, eu também acho, ore por ele e faça. Era setembro, olha, no próximo você não vai optar por enfermagem, você vai colocar medicina. E aí, vamos ver o que é que acontece. Quando foi em janeiro, eu estava lá conversando com o Naldo, quando ela chegou, bateu na porta, fazendo assim, me chamando, que eu fui lá, ela deu aquela maior alegria, me abraçou, o namorado também do lado, me abraçou também, todos dois emocionados, e disse: professor, eu passei medicina na Federal em 3º lugar.
Pois é, que Deus abençoe. Nunca se esqueça de levar nos seus livros o retrato de Dr. Bezerra de Menezes. Ele vai ser seu mentor, vai ser seu orientador, porque você tem esse espírito de humanidade, de sensibilidade para com as crianças. E foi a última vez que ela viu, os dois saíram realmente alegres. E o interessante, ele passou em medicina também. É um caso assim apaixonante, por isso que professor tem as suas alegrias, e isso aí é muito bom. Mas aqui vamos ao que interessa mais na noite, na manhã de hoje, quando ela diz na página 208, o afadigar-se, quer dizer, cansar-se, ficar cansado pela conquista das coisas materiais, planejando reunir valores materiais, transferindo de um para outro estado, do desejo de ter mais, não constitui objetivo legítimo para a busca de que Jesus fala. Está aqui na página 208. Na página 209, que é a seguinte, ela diz: a busca, na acepção da psicologia profunda, é um intenso trabalho de autoaprimoramento, de autoiluminação, olha, isso afastando, esbatendo toda a sombra teimosa que são os resquícios de nossas existências anteriores, geradora de ignorância e de sofrimento, que nos persegue. Portanto, a nossa sombra, como a sombra de qualquer pessoa, o objetivo do Evangelho de Jesus, como a veneranda benfeitora Joana diz, é iluminar essa sombra e nos dar liberdade de seguir dentro da luminosidade que a espiritualidade deseja, iluminando os nossos caminhos. Jesus o confirmou com sabedoria nessa triologia. A veneranda diz: Jesus confirmou tudo isso com sabedoria nessa triologia magistral. Pedi, buscai e batei, dignificando o ser humano, que nunca se deve deter naquilo que já conseguiu. Pedir, buscar, bater, sempre procurando fazer realizações maiores na direção da angelitude. Na página 211, ela diz aqui: o ser real, verdadeiro, nunca se detém no crescimento interior, sempre aspirando por maiores absorções nas realizações do amor e do conhecimento. Olha, amai-vos e instruí-vos, vocês estão vendo? E aqui ela continua: a capacidade do ser real, momentaneamente limitada de satisfação pela reencarnação, amplia-se à medida que se lhe dilatam as percepções da imortalidade e as ânsias do infinito na direção das estrelas. A lição proporcionada por Jesus em grande desafio à criatura humana permanece como diretriz que não pode ser retirada do comportamento espiritual do ser. Buscai e achareis. Agora nós vamos voltar ao livro. Olha como está velhinho, coitadinho, as páginas saindo, mas é o manuseio. E aqui nós vamos, Amélia Rodrigues, Primícias do Reino, página 153, capítulo A Família de Betânia. Aí você já sabe, Ari, você vai falar sobre Marta e Maria, claro, são opções, são escolhas, são buscas. É uma lição maravilhosa que vocês vão ver, só que no Evangelho de Lucas, são poucos versículos, e eu já falei aqui, Lucas foi discípulo de Paulo, que não conheceu Jesus. Paulo o envolveu, orientou, deslumbrou com as coisas de Jesus. Ele era médico, nasceu no norte da África, tinha um conhecimento grego maravilhoso de filosofia, a chamada cultura helênica. Ele era um profundo conhecedor e despertou nele o que? As parábolas, pelos conhecimentos que elas estão ali, ó, nebulosamente escondidas, mas que à proporção que nós crescemos, vamos descobrir conhecimentos maravilhosos de Jesus ali. E outra coisa é que ele optou pelas curas. Por quê? Porque ele era médico. Então, ele não conheceu Jesus, foi discípulo de Paulo, e Paulo não estava em Betânia, na casa de Lázaro, quando ocorreu esse diálogo com Maria. Aí vocês perguntam, mas João estava? Estava. E por que é que não escreveu? Na certa, ele não captou a extensão daquele ensino que Jesus estava dando ali. Mas a professora Amélia Rodrigues
Claro, professora emérita de nossos corações, ela sabe da necessidade. Então, vocês vão ver a descrição como se parece ela estivesse lá. Jesus tinha vindo de Jerusalém. Ele nunca dormiu lá. Olha que a veneranda professora Amélia Rodrigues disse que ele dizia que o amor nunca esteve lá. Então, quando era de tardinha, ele arrumava um lugar para ir, ou ia lá, né, no Monte das Oliveiras, dormia sob o céu das estrelas. Para ele era simples, né? Ele falava que as aves têm ninhos e ele não tem nenhuma pedra, nem um lugar para sustentar a cabeça. Ele dormia assim e praticamente se desdobrava durante o sono. Mas ele gostava da casa de Lázaro porque era um lugar muito aprazível, um lugar muito assim romântico, uma aldeia pequena, pertinho de Jerusalém, cerca de 6 quilômetros. Então eles saíam de lá e iam para a casa de Lázaro. E naquela tardinha, ele chegou lá, foi aquela festa, né, com Lázaro, com as irmãs, os apóstolos. E ele então, quando a noite já estava caindo mesmo, ele sentou e começou a conversar na sala. Ele falava com Lázaro, segundo a professora Amélia, narrando a Lázaro os últimos acontecimentos que estava ocorrendo em Jerusalém, mas explanou o ponto de vista dele sobre o futuro da humanidade. Aí é que está. Maria sentou-se aos pés de Jesus e diz a professora Amélia, como se eu estivesse vendo, olhava Jesus docemente, assim, ó, embevecida, por causa do que ele estava falando, irradiando, que futuro seria. Olha aqui, ela diz, Maria senta-se aos pés de Jesus e olha-o docemente, acompanhando a narrativa com embevecimento, ali, ó, captando tudo que Jesus falava. De repente, ouviu-se um grito, Maria! Grita Marta. E encontrando Marta, reclama na frente de Jesus, Mestre, manda Maria ajudar-me, enquanto eu me estafo, a estafa é cansar. Ela te importuna, sem preparar a casa para o repasto, quer dizer, para a alimentação. Jesus parou. Marta, Marta, respondeu Jesus sorrindo, estás fatigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a melhor parte, a qual não lhe será tirada. Marta, desapontada, se aquietou e disse, desculpa-me, Senhor, são os velhos hábitos muito arraigados dentro de mim. Aí Jesus disse, para atingir a plenitude, Marta, só uma coisa basta, espírito de luta, capaz de arrebentar as algemas velhas que nos prendem ao passado e renovados, entregar-nos totalmente às coisas do Pai Celeste. Vocês viram? No Evangelho não tem. O único que fala esses poucos versículos é o de Lucas. Quantas orientações a professora Amélia captou nos arquivos espirituais. E ele continua. As preocupações sobre as coisas imediatas caracterizam a horizontalidade. Olha aí, a horizontalidade em que muitos se perdem, perturbados pela própria pressa na luta em que se embrenham. A busca incessante da verdade, em permuta entre as coisas múltiplas, pela aquisição de uma só paz interior com segurança espiritual, eis a vertical libertadora, a vertical, olha, a energia vertical libertadora. Eu vou repetir, a busca incessante da verdade, em permuta, substituindo, trocando as coisas múltiplas pela aquisição de uma só paz interior, com segurança espiritual, eis a vertical libertadora. Enquanto as preocupações com as coisas imediatas caracterizam a horizontalidade da vida. Vocês viram quanta coisa linda? E aí ele continua, o homem se afadiga, se cansa inutilmente e se perde a si mesmo, como se estivesse em labirinto cruel, por ignorar as diferenças capitais entre os valores imaginários e os reais, que são os espirituais. E aí, no final, tem esse diálogo com João, que estava lá. Senhor,
indagou emocionado João. Demorará muito a chegar essa hora de entendimento humano? O que é que ele queria saber? Todos ali estavam, os 12 apóstolos estavam ali. E Jesus falou, o homem se afadiga, inutilmente se perde a si mesmo, como se estivesse em um labirinto cruel, por ignorar as diferenças capitais entre os valores imaginários, que são os valores das moedas materiais, e os valores reais, que são os valores do Espírito. Agora, o que impactou foi isso aí. Vai impactar você também, que está me acompanhando. Senhor, indagou emocionado João, demorará muito a chegar essa hora de entendimento humano? Aí vocês perguntam, mas aí isso foi, tem 2021 anos, pois é. E esse entendimento humano ainda não chegou ainda. A pandemia tem feito muitas modificações no mundo, mas a maioria dos seres encarnados ainda não captou a oportunidade de evolução. Senhor, indagou emocionado João, demorará muito a chegar essa hora de entendimento humano? E ele conclui, João, as sementes estão sendo lançadas nestes dias. Olha, a semente era ele que estava lançando. As sementes estão aqui, a semente do Evangelho, da Boa Nova. As sementes, respondeu Jesus, estão sendo lançadas nestes dias. A floração e a colheita pertencem a nosso Pai. Semeemos todos, amando-nos uns aos outros, incansáveis e sem pressa. Quer dizer, sem cansaço e sem pressa. E fascinados pela verdade espiritual, avancemos resolutos, pois que só isso realmente é necessário. Vocês estão vendo, isso é maravilhoso. Quantas informações surpreendentes. Lucas, no capítulo 10, versículos 38 a 42, portanto, 38 a 39, 40, 41, 42, 5 versículos só, nem Mateus registrou nada, nem João, nada, nem Marcos também. Marcos foi discípulo de Pedro, não conheceu Jesus, ele escreveu a pedido de Pedro em Roma, para atender a demanda dos romanos convertidos, daqueles italianos convertidos ao cristianismo. Então, Lucas escreveu apenas 4, nenhum dos outros 3 escreveu. Quantas informações, mas o que Lucas escreveu nesses 5 versículos já é bom demais para nós entendermos que Maria escolheu a melhor parte, escolheu para a vida dela as informações que Jesus estava semeando nos corações. Olha que coisa linda. As sementes, respondeu Jesus, estão sendo lançadas nesses dias. Naquele dia, 2021 anos, Jesus estava dizendo, as sementes estão sendo lançadas. Elas caem nos corações. Jesus já falou em outra oportunidade a parábola do semeador, que representa cada coração nosso, um tipo de solo que ele descreveu. A floração, quer dizer, a floração, as flores e a colheita pertencem ao nosso Pai. Então, semeemos todos, amando-nos uns aos outros de forma incansável e sem pressa. E fascinados pela verdade espiritual, avancemos resolutos, pois que só isso realmente é necessário para a vida de todos nós. É isso que me fascina no Evangelho de Jesus. Por isso, meus queridos irmãos, vamos seguir os conselhos de Jesus, não somente nas segundas-feiras, quando nós estamos fazendo esses comentários, mas fazendo da vida diária, a abertura do nosso Evangelho segundo o Espiritismo, nesse período de pandemia, nós fazemos uma vez por semana, vamos fazer 5 vezes, 6 vezes, 7 vezes, trazer Jesus para dentro de nossa casa, para ele revigorar os nossos sentimentos, a nossa vontade de, ó, perfilar na sua caminhada, caminhar com ele em pensamento, amando mais, tendo mais fé, coragem e disseminando o nosso amor e a caridade, trazendo bênçãos para todos aqueles necessitados que nós encontramos no nosso caminho, porque na verdade nós somos efetivamente os mais beneficiados, porque quem acende uma vela numa sala escura, o primeiro a se iluminar
é aquele que está com a vela na mão. Também aquele que ama, irradia o seu amor. E esse amor, antes de iluminar os outros, ilumina o próprio ser que expede esse amor. Aprendamos a paciência, aprendamos a tolerância, aprendamos a confiar num mundo melhor. Jesus está no leme, Jesus está dirigindo as coisas do nosso planeta. E vamos esperar sempre a bonança para as nossas vidas. Estamos em transição de um mundo de expiação e provas para um mundo de regeneração. Vamos nos esforçar para dominar as inclinações negativas, para que possamos continuar no nosso planeta. Se voltarmos agora para reparar e voltar depois, ou então continuar trabalhando, aprendendo mais e fazendo os outros menos sofredores e mais felizes. Essa é a nossa meta. Seguir Jesus com o prazer de amar e a alegria de servir sempre. Que Jesus os abençoe e os envolva com muita paz, com muita luz, e que o nosso irmão Batuíra continue de onde ele estiver, irradiando, irradiando o seu abraço, a sua paz, a sua bênção paternal, estimulando todos nós a nos mantermos unidos em pensamento, aguardando a oportunidade de sermos chamados diretamente para a nossa vinha, aquela que se chama Grupo Espírita Casa de Guará. Fiquem com Jesus no coração e recebam o meu abraço virtual, abraço paternal, abraço amoroso e que reflete um carinho muito grande por eu ser espírita, por estar na Casa de Guará e por ser cristão como vocês.